Wagner, hoje não dá pra ir lá perto não, o pessoal hoje isolou a área, não pode chegar não. Tá num raio de 1 km mais ou menos, não pode chegar perto. Wagner, hoje não dá pra ir lá perto não, o pessoal hoje isolou a área, não pode chegar não. Tá num raio de 1 km mais ou menos, não pode chegar perto.